Oxi. Repara. Olha. Caona! É o quê? Tô perdido, meu Deus, se ela agachou. E tá indo pra onde, hein? Eu tô indo pra Pirabuchu, Peba, Xiricidade. Pra onde? Peba, Pirabuchu, Xiricidade. Tá indo pra Feliz de Zé. Eu vou agora, Pirabuchu, pega o Chico e Zé. Adianta, deixa esse vídeo do cranca aqui. Mas é, pô, é um negócio sério, né, também. Tipo assim, tipo, é, a galera que tá sendo filmada e tal. Não, já se monta, já quer ficar. Tá, não, tem que. Oi, ter... todo eu. É. Oi, todo eu. Eu era assim, eu tava cavando com carinho. Eu tava ficando melhorando com a voz, é. Eu não vou perder a minha oportunidade, perder a minha fama por nada. Eu vou até pra Chicago de volta. Parabéns, o Caiado. Eu não quero saber qual que é médico, qual que é o Caiado tudo. Eu vou perder a fama, a oportunidade que Deus me deu. Eu sou feio, gostoso. Esse é um vigarista de primeira qualidade. Como minha namorada, ela cantou, ela vem pra cá, é de peixe que ela gacha, ela quer comer a goxa, camalão e caranguejo. Me serve comigo. Eu tenho ela da baiana. Eu tenho que vender meu gás, que eu tomar o valor do gás. Quer senão comer o que, rapaz? Ela? Roxa, roxa, camalão e caranguejo. Você vê pobre com luxo? Eu gosto dela, eu não posso. Essa vida eu já trabalhei tudo, cordão cerâmica, limpando mato. Eu já trabalhei com alinho e motoboy. O que é motoboy? Levando tudo na bicicleta, fazendo cobrança. Peixe, eu apoiava. Mas o cara é motoboy de bicicleta? A peixe chão falava mais chato, era doido. Eu ia. No motoboy de bicicleta, fazia essa bem. Aí desse jeito, né, doido? Aí não tem condições, né? Arrombaram com o gado. Arrombaram com você, filho, trabalhando com o seu filho. Eu trabalhava com o peixe chava. A peixe chão falava mais chato. Eu sei, rapaz, só tô dizendo que arrombaram com você. Hein? Você, seu fuleiro, filho de abaliga. Deixa eu se deixar, se disser assim, doido, você vai pra, comigo pra Salvador, ele vai falando de Peneda Salvador. E sabe da vida de todo mundo. Eu dogo de manhã, pelo pão, pelo o meu bubuchinho de manhã à noite. Não, cara, vai. Bubuchinho. Oxe, eu que tá vendo. Oxe. É de manhã, é chacar. De manhã e à noite. Eu não dou bem no pão com o bichinho. Eu amo. Não sei, enfim. Não, ele tá falando cuscuzinho. É, eu dou. É, cuscuzinho. Ele não falou isso. Ele falou o quê? O bichinho. O seu. Hoje tá por aqui, tá muito corridinho. Vim aqui pro retorno aqui em Aracaju, mas já estou voltando pra Penedo, né? Deu tudo certo, tudo tranquilo, graças a Deus. Né? Só prejuízo mesmo, filho do cranco que come esse aqui. Pouquinho, ó, pode dividir, pouca de poncha, eu como mesmo, rapaz. Patrão é pironado, tem que pagar mesmo. O bilionário é seu pai. É, o bilionário é seu pai. Que tem dinheiro, tem casa aí pra alugar tudo. A família é o estente. Quem? A gente sabe, é família. Homem, vai. Tava lendo aqui alguns directs aqui de vocês aí e muita gente me pedindo aí o link do iPhone 14. Eu já garanti o meu. Eu não tenho shot, essa vez eu vou ter shot, cabe o bolso e você já comprei a minha, já comprei e perdi, não pense a oportunidade, cara, não deixa aí. Tudo que é barato você gosta, tudo que é barato, tudo que é de graça você gosta. Sim, deixa eu dizer a você também, explicando aqui. Foi você! Eita, meu irmão! André, minha irmã, foi mexer aí, viu? Joga só pra aqui, vai, que só pra dor de boca é melhor. Vem. Puxa o cabelo, cabelo.
peido da... Abre essa porra, João! É quando eu fico nervoso. Você mata um, rapaz. Tava agoniado, hein? Mijando, pô. Tava se mijando, é? Era. Olha. Bora fazer uma presepada com ele pra ver o grau de... A pegada de ar é nítida que ele vai pegar. Felipe. Ainda, meu irmão? Vai, bota lá, pô. Demora da gota essa, vai. Oxi. Oti. Eita, tava agoniado mesmo, hein? É, se mexendo. É. Coisa aí, a gente tá esperando. Tá esperando, para aí, fica aí um pouquinho. Doido, bota pra correr, bota pra correr, bota pra correr. E eu disse ao doido que parasse com essas brincadeiras. Eu disse, olha, deixa que o cara tá mijando, viu? Brincadeira, não me tira. Brincadeira, cheiro. Filho de puta, filho de aparelho. Mas eu disse, filho verinha, eu disse, rapaz, isso não vai dar certo. Barriga, filho, hoje é escoço, fuleiro. Fica teu papo no carachão. Eu disse a ele. Subiu, ele segurou a minha perna aqui. Cheiro, ia tá um infarto. Acalma-se. Já tá uma agora. Quer mijar mais? Quer uma mamadeira agora, quer uma mamadeira? Aqui é um babado pra botar isso assim, tá? Ave Maria, eu sou um. Bora, Eva, ajuda a tia Rosa, bora. Eu não sou picado, veio olho de ninguém, não. Fica peste nenhuma. Aqui, tia. O último.